E aí galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. E no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês um possível ruído que possa aparecer caso seu veículo é diesel. Bom gente, antes vão ouvir o barulho aí para depois eu comentar em cima. Bom gente, igual vocês ouviram aí, esse ruído aí se deve à bomba de alta pressão, tá? Tem muita gente que pode achar que o defeito é a bomba de combustível ou algum filtro do diesel, mas esse ruído aí se deve à bomba de alta pressão. Você trocando essa bomba, você resolve a situação, tá? Bom, nesse caso aqui, o carro do cliente era uma Trailblazer, tá? E o defeito que ele estava alegando era mais na primeira partida. Na primeira partida, a bomba ficava dando esse chiado alto aí, depois ela normalizava. Mas para resolver isso aí mesmo, teve que trocar a bomba de alta, galera, beleza? Então a ideia do vídeo aqui é mostrar para vocês como que é o barulho, tá? Quando a bomba de alta tá ruim. Espero que vocês tenham entendido. Até o próximo vídeo. Tamo junto e valeu!